faz parte de uma campanha. É. Abriu para presidente. Tem apoio! Vamos falar disso, não. Sou homem sério, rapaz. É só o nariz. Uau! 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 Esse expulso é o Corinthians ladrão. Por uma criança pobre, cegos em cobre, eis na história de sua vida uma notícia nobre. Troque seu cachorro por uma criança pobre. Wow.